Bora, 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 galera, bora, galera. Motorzão fechado. Correia trocada, tensão trocado, retentor do comando trocado, o ringue do comando trocado, junta do cabeçote trocada. Tá aí, consegui me fechar o motorzinho, já coloquei no ponto. Já deu grau nele aqui, nós vamos dar a partida nele agora, meu patrão. Já meti uma água aqui no radiador. E é isso aí. Falta montar aqui a caixa do filtro de ar ainda, papapá. Mas vamos funcionar ele agora. Pra ver se ficou tudo certo. Ficou no ponto certinho. Bora lá. Tá desengatado esse trem. Tá. Aí, galera, motorzinho aí, ó. Só luxo. Só o filé, galera. Graças a Deus não empenou as válvulas. No caso foi só a correia mesmo e o tensor. É bom que eu já dei uma revisão aqui nos retentores, né? Troquei a junta. Mas tá aí, ficou só o ouro, ó. Só o luxo, menino. Agora é montar. Também é uma bagaceira que fica. Mas é isso aí. O não tá de volta, menino. Bora pra pega. Só o filé, pessoal. Ele não tava fumaçando nem nada, viu? O cara tinha sido só a correia mesmo. De ligar ele aqui. Mas é isso aí. Máquina montada. Tem óleo aqui, pessoal. Tá fumaçando. Como tem óleo aqui na parte que ele começou a esquentar, né? A gente trabalhando sempre fica um óleozinho, um resíduo. Eu vou comprar um engate desse. E quebrou. Tava ressecado. E é isso aí. Carrinho montado. Vamos terminar aqui de montar o resto aqui. E vamos pau na máquina de novo. Nem levei o cabeçote para retífica não, viu, pessoal? Como não danificou nada, só limpei mesmo e dei uma lavadinha nele. Mas é isso aí. Terminar de montar o bicho e cair no mundão de novo. Ganhar um real. Eita, senhor. Isso aqui que ajudou nós aí esse dia aí, ó. Tava na pega. É isso aí, vamos montar. E... vamos ficar veaca agora com essa correia aí, que era pra me ter trocado, tinha marcado lá 50 mil, já tava com 40, 46 e eu, vocês sabem, né, casa de ferreiro e espeto de pau. Mas agora não vai ter esse vacilo não. É isso aí, galera, é isso aí, compartilha esse vídeo aí, moço, compartilha aí, valeu, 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 valeu.